preparou uma rabada bem caprichada lá na casa da patroa. A minha nega preparou uma rabada bem caprichada lá na casa da patroa. O patrão dela comeu e depois ficou rindo à toa e falou que a empregada em matéria de rabada está ficando muito boa. Falou seu Manuel e falou dona Teresa que a minha nega enrabada é uma beleza. Falou seu Manuel, falou dona Teresa que a minha nega enrabada é uma beleza. A minha nega não é muito bonitinha, mas quando vai pra cozinha faz comida de primeira. Lá em Vila Isabel, o seu Manuel Vieira já lhe deu até troféu de boa cozinheira. Falou seu Manuel e falou dona Teresa que a minha nega enrabada é uma beleza. Falou seu Manuel, falou dona Teresa que a minha nega enrabada é uma beleza. A minha nega preparou uma rabada bem caprichada lá na casa da patroa. A minha nega preparou uma rabada bem caprichada lá na casa da patroa. O patrão dela comeu e depois ficou rindo à toa e falou que a empregada em matéria de rabada está ficando muito boa. Falou seu Manuel e falou dona Teresa que a minha nega enrabada é uma beleza. Falou seu Manuel, falou dona Teresa que a minha nega enrabada é uma beleza. A minha nega não é muito bonitinha, mas quando vai pra cozinha faz comida de primeira. Lá em Vila Isabel, o seu Manuel Vieira já lhe deu até troféu de boa cozinheira. Falou seu Manuel e falou dona Teresa que a minha nega enrabada é uma beleza. Falou seu Manuel, falou dona Teresa que a minha nega enrabada é uma beleza. Falou seu Manuel e falou dona Teresa que a minha nega enrabada é uma beleza. Nega.